23 de abril, versículo do dia. Leitura no livro de Romanos, capítulo 13, versículo 10. E a palavra diz: o amor não pratica o mal contra o próximo, de sorte que o cumprimento da lei é o amor. Amém e graças a Deus. Meditando e aprendendo com o versículo do dia, pratica-se o amor não somente por mandamento positivos, mas também por negativos. Todos os mandamentos mencionados aqui são negativos na sua forma. Primeiro, o amor é positivo e ao mesmo tempo é negativo, pelo fato da propensão humana para o mal, o egoísmo e a crueldade. 8 dos 10 mandamentos da lei são negativos, porque o mal surge naturalmente e o bem não. A primeira evidência do amor cristão é apartarmos-nos do pecado e de tudo aquilo que causa dano e tristeza ao próximo. Segundo, a ideia de que a ética cristã deve ser somente positiva é uma falácia baseada nas ideias da presente sociedade, que procura esquivar-se das proibições que refreiam os desejos descontrolados da carne. Continuando ainda o nosso racional no versículo do dia, Deus é perfeito. Nosso Criador nos deu apenas 10 mandamentos para serem cumpridos. O ser humano elevou para aproximadamente 600 e poucas leis. Deus simplesmente gracioso enviou seu filho Jesus e ele simplesmente reduziu os 10 mandamentos em 2: amar a Deus e amar ao próximo. Mastiguei bem o resumo dos 10 mandamentos, mas nem cheguei perto do grande ensinamento de Cristo. Ele ensinou que através do amor, o grande fardo que seria cumprir a lei se torna leve. Quando você ama, as coisas fluem, ganham um sentido novo, se torna tudo diferente. Naquele tempo, e talvez hoje ainda aconteça, muitos vivem na religiosidade, trazendo para si grandes pesos para se cumprir os mandamentos. Se fosse o nosso tempo, diria que Jesus fez um macete para passar no vestibular no céu. O que mostra que a nossa geração realmente falta muito amor. Não só pelo cumprimento da lei, mas porque o amor não faz mal. Amar não dói. E se as músicas, poesias e textos dizem que faz, é mentira. Quando ama, você honra seus pais. Não mata, não adultera, não furta, não diz falsos testemunhos contra o teu irmão. Não cobiça coisa alguma do teu próximo e acaba cumprindo parte dos 10 mandamentos, que está lá descrita no livro de Êxodo, capítulo 20, versículos 11 a 17. Quando você ama, você não precisa de outros deuses, amuletos e tira um momento para estar só com Deus. Êxodo 20, versículos 1 a 10. O amor gera ciclos viciosos que é amar. Bom, falar de amor é tão bom que o devocional pode se estender. E, para encerrarmos com chave de ouro, ame e ame muito e depois ame mais, porque o amor é a chave para o coração de Deus. A palavra de hoje foi semeada em corações quebrantados para a honra e a glória do Senhor. Receba este alimento diário, não hesite, compartilhe, se inscreva em nossos canais no YouTube, ative o sininho, dê um like, comente, compartilhe, todos estão aqui na descrição, inclusive aonde você está ouvindo, assistindo. Siga-nos nas nossas redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter, Tumblr, WhatsApp, Telegram. Deus tem grandes novidades para as nossas vidas, basta a gente amar mais ao próximo, basta a gente se compadecer da dor do próximo. Basta que sejamos humildes, à semelhança de Cristo. Que Deus nos abençoe. Shalom.